Bom dia. Bom dia. É com muita alegria, muita alegria, que eu recebo vocês. Para essa roda de meditação num domingo, às 6 horas da manhã. Bom dia. Enquanto a nossa roda vai se formando, a nossa roda, que é muito maior do que esse número, a nossa roda, que tem as pessoas que a gente carrega no coração, fazendo parte da nossa roda, a gente vai se preparando. A gente vai se preparando para esse momento de meditação. Vai se ajeitando, ajeitando o corpo, preparando o corpo. Eu vou lembrando para vocês da minha proposta, que é pensar sobre o silêncio, a importância do silêncio. Tudo começa no silêncio e tudo termina no silêncio. O mundo externo é um reflexo do nosso mundo interno. E nós temos olhado juntos para o nosso jardim interno. Respirando juntos. Nós temos observado, só observado, o nosso jardim interno. Inspiramos com atenção. Atenção àquilo que entra, aquilo que nós estamos trazendo. De fora para dentro. E expiramos. Quando expiramos, estamos compartilhando o melhor de nós. Então, quando expiramos, preparamos um sorriso. Deixamos sair todo o ar. Enquanto nos preparamos, queria lembrar a vocês que alguns estão acostumados a inspirar em 3 e expirar em 6 pelo nariz. Outras pessoas
tem o seu próprio, a sua própria maneira de respirar. Está tudo certo. Mantenha o seu ritmo de respirar. O importante é que durante a meditação você consiga manter a atenção no seu mundo interno, nos seus sentimentos. Coloque a atenção nos seus sentimentos durante a meditação. Se você sentir que é possível cuidar melhor do seu jardim, inspirando pelo nariz e expirando pela boca, e na medida em que expirar pela boca, você consegue deixar sair algum sentimento menos bom. Ótimo. Faça isso. Se da mesma forma, expirando pelo nariz, você consegue deixar sair pelo nariz esses sentimentos menos bons, ótimo. Você está cuidando do seu jardim. Da mesma forma. Hoje, nós vamos juntos cuidar de um outro sentimento, de uma outra flor muito especial do nosso jardim, que eu deixei para domingo. Por ser muito especial, que é o humor. Sim, o humor. O humor e a ironia, eles fazem parte da nossa inteligência espiritual. Eles estão além da inteligência emocional. Nós cuidamos, nós escutamos durante muitos anos, na última década ou nas últimas décadas, do quão importante era cuidar da inteligência emocional. Mas não escutamos ainda quão importante é cuidar da nossa inteligência espiritual
E eu quero deixar bem claro aqui, não tem nada a ver com religião. O humor é uma inteligência, é uma força, é uma flor no nosso jardim. O humor faz parte daquele que observa, daquele que se distancia e observa. Eu e vocês passamos um tempo junto com o Bruno, observando. Agora, no papel de quem observa, olhando para dentro, podemos sentir a força do humor aqui dentro. Essa inteligência tão importante. De quem desapega. E é capaz de rir de si mesmo. Como fica bonito o nosso jardim quando eu olho para ele. Vejo que ele está um pouco descuidado. Mas eu posso rir das coisas engraçadas que eu encontro no meu jardim. E é sobre isso que nós vamos meditar juntos. Neste domingo, bom dia para quem está chegando. Lembrando. Nós vamos inspirar com atenção, atenção ao que está entrando. E neste domingo, muitos de nós vamos almoçar com a família, um número maior de pessoas. Neste momento, nós vamos poder tomar atenção naquelas palavras que chegam e, com humor, rir. Você já ouviu tantas vezes aquelas palavras? Aquilo nem faz sentido para você. Aquele parente fala sempre as mesmas coisas. Fica até engraçado. O mundo que vai chegar nesse domingo, quando a gente se distancia, pode ser muito engraçado. E aí eu me inspiro. E percebo isso e me alegro
meu mundo interno, meu jardim. E aí eu preparo um sorriso e expiro e compartilho o meu humor com o mundo. Nesse momento, eu vou desligar os comentários. Eu vou pedir que vocês se acomodem, que alinhem a cabeça com a coluna. Que fechem os olhos. Mais uma vez, peço que respeitem seu ritmo interno, seu ritmo de respiração. Aqueles que estão acostumados, inspirem em 3. E expirem em 6. Para aqueles que têm outro ritmo, outra prática, mantenham a sua prática. O importante é que mantenham o foco, mantenham sua atenção no mundo interno. Quando algo o distrair, volte sua atenção para o seu jardim, para os seus sentimentos, para o seu interior. E aí, inspire com atenção. Observe. Observe como o humor é capaz de dar cores ao nosso jardim interno. Inspire e observe a capacidade de rir de si mesmo.
Neste momento, eu reconheço o observador que se distancia dos problemas, que se desapega da cena, se desapega tanto da vitória quanto da dor. E ri do mesmo jeito. Inspire humor. Lembre-se de momentos de alegria e de humor. E o colorido que esses momentos trazem para o nosso jardim interno. Nesse momento, prepare um sorriso. E compartilhe com toda a roda essa alegria. Esse colorido e essa força que é o bom humor. Inspire com atenção, humor. Prepare um sorriso e compartilhe o humor. Bem lentamente. Tome uma respiração profunda pelo nariz e gentilmente abra os olhos.
Vamos retomando a nossa respiração normal, acordando o corpo. E lembrando que o humor é um dos componentes da nossa inteligência espiritual. Só quero tomar mais um cuidado aqui, dizendo que vocês podem procurar no Google. Eu não estou falando de religião. Estou falando de uma força. De uma força que a gente tem no nosso jardim. E a gente pode usar essa força. Mas é preciso que a gente se distancie, que a gente observe. E nesse momento a gente vai para o nosso baralhinho. E eu peço que junto comigo vocês tenham a intenção de olhar para os caminhos que vão se formando. Estamos iniciando uma semana, uma nova semana. Então vamos olhar juntos para os caminhos que vão se formando nessa semana. A carta que saiu é a carta número 12, a flecha. A flecha tem a seguinte mensagem: a verdade como proteção. Se a flecha acertou o alvo em suas cartas hoje, você está sendo solicitado a descobrir a verdade de sua situação atual. Proteja-se de situações desagradáveis, usando a verdade como escudo. Não se importe com aquilo que os outros pensam de você. Você conhece a sua verdade. Assim que aprender a honrar sinceramente esta verdade, você não será mais ferido pelas mentiras alheias. A flecha também nos fala das ideias de fraternidade. A sua arma atual consiste em aproximar-se de pessoas sinceras e bem-intencionadas. Afasta-se de todos aqueles que deixaram de honrar o seu caminho e a sua verdade. Lembre-se, a trajetória da flecha é direta e certeira. E ela lhe afirma: permaneça no caminho sagrado. É essa a mensagem de hoje. Foi muito bom estar com vocês hoje.
Gratidão. Bom domingo, bom almoço de domingo. Que vocês possam passar um domingo bem-humorado, se divertindo, compartilhando esse humor com todos da sua família. E hoje, às 20 horas, com alguns de vocês e com outras pessoas, estaremos juntos para mais um momento de meditação. Gratidão.